Qual que é a sua experiência com divulgação científica? E aproveitando, fala um pouquinho para nós da sua formação. Tá. Eu sou biólogo, formado pela UFMG, em Minas Gerais. Aí fiz mestrado em ecologia, conservação e manejo de vida silvestre. Depois fiz ecologia pela Unicamp, no doutorado. Aí entrei na universidade, na Universidade Federal de Goiás, tem 8 anos, e criei o Laboratório de Biogeografia da Conservação. A gente basicamente faz duas coisas. Trabalha com pesquisa em mudança climática, prioridades para a conservação da natureza, e oferece suporte à tomada de decisão ambiental para diferentes órgãos do Brasil. Isso é o que a gente faz. Por causa disso, a gente tem um certo envolvimento com a divulgação científica em níveis diferentes. O primeiro nível é a gente produz artigos, alguns livros que são de divulgação. Por exemplo, esse ano a gente acabou de publicar um livro sobre um projeto que tem pessoas do laboratório envolvidas sobre lagoas temporárias no Cerrado e a importância que isso tem para os sapos. Aí tem um livrinho para crianças pequenas, ensino assim, fundamental, com uma linguagem acessível. Que a gente, aí tem um jornalista, tem esse texto, né? A gente tem um envolvimento com a divulgação, né? Bem assim, de fazer essa pesquisa ficar mais acessível. A gente tem uma outra coisa, que é eu escrevo para o jornal Eco, que é um jornal ambiental. Então, às vezes fura, depende um pouco da minha agenda, mas normalmente, uma vez por mês, eu escrevo uma coluna que é um tema, ou discute um problema científico, ou divulga alguma coisa. Né? Então, assim, sei lá, a última coluna, por exemplo, divulgava uma coisa, dizia que o desmatamento da Amazônia aumenta em períodos de eleição presidencial no Brasil. Mas essa ideia não é minha. Tem um artigo científico bem complicado sobre isso, com análises complicadas. E aí o meu trabalho é um pouco de digerir isso de uma maneira que seja bem mais acessível, que pareça quase uma reportagem, chamando a atenção das pessoas. Olha que interessante uma coisa que o Mendes pensou, né? E esses caras aqui fizeram muito bem, só que eu estou digerindo o público mais geral. Né? Então a gente atua basicamente em duas frentes. Alguns livros de divulgação, uma divulgação mesmo, alguns artigos de Ciência Hoje e tal, agora. Colunas que são ou divulgação ou opinião, mas que sempre envolvem ciência, e um pouco de formação, que é o nosso caso lá do curso de comunicação científica, de como fazer. E nessa a gente também divulga muita coisa e os alunos aprendem a divulgar. E essa é mais ou menos a nossa experiência com divulgação. Bem, eu acho que sim, a sociedade, ela tem que se envolver e ela se envolve de alguma maneira. Por exemplo, toda vez que se faz um plano de ação nacional, tem que haver uma consulta pública. Essa consulta pública é, supostamente, para envolver a sociedade, para as pessoas opinarem, dizer, olha, eu acho que isso funciona, eu acho que não funciona, esse dado aqui vocês não têm, mas eu tenho, ou isso vai gerar um problema, né? Que foi o que a Mercedes comentou. Ah, nós vamos criar uma unidade de conservação aqui. Às vezes você fala, ó, isso vai trazer um problema para a gente. Ou isso vai ser muito bom. Então tem essa parte. Eu acho que tem uma outra coisa que os cientistas têm feito mais, que é participar mais ativamente nas redes sociais. Então eu vejo, a gente tem uma fanpage no Facebook, um canal no Twitter, um canal no YouTube, a gente segue algumas pessoas e eu vejo um monte de gente fazendo isso, né? Divulgando, usando aquele espaço para divulgar um pouco da pesquisa. Às vezes de uma maneira muito simples, tipo, olha aí um artigo novo e um link, e às vezes de uma maneira um pouco mais elaborada, de escrever num post, né, num blog, assim, olha, nossa, a gente fez isso, desse jeito, desse jeito, desse jeito. Está aqui o link, se você quiser ler o artigo, se você entende, se você pode ter tempo, mas está aqui um resuminho para você saber o que a gente fez. E os próprios órgãos do governo têm tomado direções nesse sentido que são muito interessantes. Por exemplo, o CNPq agora, ele obrigou todo cientista que tem um projeto financiado pelo CNPq, no final do projeto, na prestação de contas, tem que escrever um resumo para não especialistas. Isso é obrigado. Se você não escrever esse resumo, a prestação de contas não fecha. Isso é um ponto super importante, porque ele está fazendo, olha, a gente investiu um dinheiro na sua pesquisa,
essa pesquisa tem um retorno, mas a sociedade tem que saber. Precisa chegar. Ela não pode ficar só no meio acadêmico. Então, esse resumo para não especialistas é obrigatório. O que não é obrigatório, mas já está lá na plataforma e eles pedem que você faça, um vídeo de divulgação para não especialistas. Então, assim, olhar para a câmera e falar, nessa pesquisa nós fizemos isso, de uma maneira clara que as pessoas entendam. Que eu não duvido nada que daqui a alguns anos, 3, 5 anos, isso vire obrigatório. Sempre que eu falar, tem que gravar o vídeo. Ah, não gosto, sou tímido. Não é problema meu. Na hora de pedir o dinheiro, você não teve vergonha. Na hora de divulgar a pesquisa, também não vai poder ter. Porque a gente tem que dar um retorno para a sociedade. Né? Então, está crescendo e eu também eu sinto, falei que eu ando otimista na palestra. Eu acho que a sociedade está querendo saber. Esse é um outro ponto importante. Eu nunca vi as pessoas tão engajadas, querendo saber o que está acontecendo, buscando. Né, assim, o nosso canal lá no Twitter tem umas pessoas que não tem nada a ver com ciência, não sabem nada disso. E eu vejo elas retuitando coisas que a gente posta, porque eu acho que elas entendem que aquilo é importante. Mesmo que eu não trabalhe com isso, mesmo que eu não saiba. Se alguém falou que vai criar uma unidade de conservação em tal lugar, isso é importante, e eu entendi, internalizei que, caramba, isso é importante, eu compartilho isso. Né? Então, tenho visto muita gente que não é da área preocupada, interessada, perguntando, né? O que é sempre muito bom. Professor, em relação ao sistema de avaliação da pós-graduação, do cientista, na verdade, nós somos avaliados basicamente pela nossa produtividade, pelos papers em inglês. E um cientista que faz divulgação científica, ele não vai ser tão produtivo quanto alguém que só publica, mas ele vai ser avaliado da mesma forma. Então eu queria saber a sua opinião sobre esse tema de avaliação e como alguma alternativa para a gente mudar isso. Acho que são dois componentes separados. Um componente é o sistema em si, que é verdade, valoriza muito mais publicações em revistas internacionais, indexadas em inglês e com critério que a CAPES usa, por exemplo, do nível A1. Esse critério de avaliação, ele é fundamental. Assim, a gente, é inegável a importância que isso teve para o crescimento da ciência do Brasil. A gente saiu de uma ciência meio caseira para uma ciência hoje, por exemplo, em biodiversidade, é a oitava maior ciência do mundo. O Brasil é o oitavo maior produtor de conhecimento científico em biodiversidade do mundo. E parte disso é uma política importante da CAPES de dizer, queremos artigos de qualidade. Isso é importante. Mesmo assim, tem um problema nesse processo. O problema é, se a gente olhar só para isso, as outras pessoas, ou as mesmas pessoas, na verdade, que querem fazer divulgação, elas criam para elas um problema de fazer uma coisa a mais e não fazer o que elas estão fazendo. Então, a minha impressão é que divulgação científica no Brasil está muito associado com talento, aquela pessoa sabe fazer, ou uma pessoa que se dispõe de um tempo para fazer, como se não fosse obrigação dela, que na verdade é, mas não, mas eu separei um tempo para fazer. E das pessoas que fazem porque gostam ou acham importante. Mas por que isso acontece? Porque, apesar do sistema de avaliação ser importante, ele não valoriza isso. Então, a realidade é, quem dedica a sua carreira à divulgação científica não é valorizado nesse sistema. O que não quer dizer que ele não vai ser valorizado em outras coisas. Né? Por exemplo, Marcelo Gleiser faz divulgação científica de uma maneira muito legal, eu sou fã, adoro os livros. Mas, no fundo, ele não está nem preocupado com o sistema de avaliação, porque ele está em outro. Eu gosto é disso, eu faço isso. O problema mais sério é no início da carreira, porque as pessoas elas precisam de um lugar ao sol e elas têm que publicar os artigos. E aí aparece o conflito com a divulgação. Tem até um termozinho que chama efeito Sagan, por causa do Carl Sagan. Né? Então, o livro do Fernando Fernandes... Só comenta disso, exatamente. Que assim, o Sagan se envolveu com essas coisas, ele foi nomeado para a Academia de Ciências dos Estados Unidos e a Academia não aceitou. Não, ele faz ciência. Divulga. Depois, no final, nem era isso. Teve um outro rolo lá que você pode ler no livro do Fernando. Mas as pessoas criaram esse mito. Se eu fizer isso, eu nunca vou ser bolsista de produtividade. Se eu fizer isso, eu nunca vou estar na pós-graduação. É mentira. Agora, realmente existe um conflito. Você tem que dedicar um tempo para fazer as duas coisas. E aí, atualmente, é muito de
eu gosto, eu acho importante, eu vou fazer. Então, parte da solução é o sistema de avaliação valorizar essas pessoas.